Quase que deu. A diferença tá no piloto mesmo, é aí pra você ver. Cadê a moto? Cadê a faca? Cadê a faca? Cadê a faca, tu, João? Pô, Zé, ali ia dar pra pegar, o radar vai caiu. As andas juntas, velho. Não, reduzi muito. Ô, Zé, não vi, mas andou pra caralho. Desliguei pra mim, Gabriel, lá vindo igual a câmera lenta. Ô, Zé, eu dei mole, só na saída, não abaixei, só. Aperta aí pra mim. É o quadradinho, né? É.